curiosidade aguçada. Querem saber se o auditório grita e se decepciona ou se surpreende. É de cada vez que cai no azul, o auditório ganha R$ 50, cada uma delas. Cada vez que cai no azul, depois perde. Então, durante o programa, elas têm que torcer para terminar o programa. São 6 participantes, né? Para terminar os 6 participantes, elas tendo azul. E aí cai no azul, ganha 50. Cai no azul, perde 50. Cai no azul, ganha 50. Nos 6 participantes, se elas tiverem sorte, elas ganham 50. Estão ganhando R$ 50 cada uma. Agora é a última jogada. Se cair no azul, olha, acabou o dinheiro de vocês. Só você ganha, elas perdem. Tá legal? Deixa eu ver aqui. A patinação no gelo surgiu há 1000 anos antes de Cristo. Em qual continente? Começaram a patinar no gelo em que continente? Na Europa ou na Avenida Paulista? Europa. Você acertou, joga a ficha. Aí, agora que eu quero ver, agora! Você quase ganhou. Você conseguiu colocar 2 fichas em 9 mil. Não entrou no 5, você ganhou R$ 48 mil. Deixa eu ver o comercial da Jequiti, deixa eu ver.